aqui com a Ilara, que vai participar agora no sábado do Campeonato Cearense de Muay Thai. E aí, qual a expectativa pro campeonato? Vencer, né? Sempre as melhores, se preparando, treinando muito. E é vencer. E logo depois vai participar também no campeonato, já não é cearense, é o campeonato de luta casada, o Open Fight. E aí, cair pra dentro mesmo? Como é que foi a preparação? É, a gente tá treinando muito pra todo campeonato que vem aí é lucro. E esse crescimento do Muay Thai feminino? Ah, tô gostando, né? Porque antes a gente treinava e tal, nunca tinha menino pra lutar. Agora tá mais fácil arrumar luta. Já participou de outros campeonatos aqui no Ceará? Já. Só Dragon Fight. Como é que foi teu desempenho? Como é que foi teu desempenho? Perdi, né? No segundo round. O juiz deu desistência, mas eu não desisti, não. O juiz roubou a luta. Essa tua adversária, será que você vai encontrar agora no Cearense? Oi? Será que vai encontrar essa adversária que te venceu agora no Cearense? Não, ela parou. Parou de lutar. Se ela estivesse treinando, a gente já tinha casado um com ela. Tá certo. Então a gente passa aí, quiser fazer algum agradecimento? Cara, eu queria agradecer a Fantinha, né, minha professora. Primeiro round. E a academia, com o Performance. Beleza.